Zaterdagavond. Zaterdagavond. Confessa que é de mim que você gosta. Hein? Confessa. Seu peão burro, chucro, ignorante. Acho que eu adoro. Socorro! Ai, Romero, que é isso? Quer me matar do coração? O que você tá fazendo aqui na minha cama, hein? O que se faz numa cama de motel? Não, para, para. Eu não sou nenhum beijete sexual, eu não quero. Eu não quero, eu sou homem comprometido. Não faz isso, eu sei que você quer ficar comigo, eu sei. Chega, Melinha. Para. Para, não é assim, não. Entrando na banheira, se enfiando na cama, se esfregando em mim, não quero ser usado por você. Será que você não entendeu, não botando essa sua cabeça dura, que eu quero tentar ser feliz com a Esmeralda? Eu não te amo. Ama-se. Uh-uh. Não dá, Melinha. Não dá, não é assim. Eu não quero mais perder meu tempo gastando todo o meu amor com você. Eu fiz tudo. Tudo que um homem pode fazer por uma mulher. Eu dei meu ombro pra você chorar. Estiquei minha mão pra levantar você quando você tava precisando de ajuda. Eu dei o melhor de mim. Até seu filho. Até seu filho, ajudei a trazer ele pro mundo, sabe? E você só quer isso. Sempre quis, só isso que você quer agora. Sou um homem. Esquece. Sai da minha vida de uma vez. Não, eu não saio. Eu não saio porque eu não posso. Não pode? Claro que pode. Arroja é do pior na fazenda pra você se divertir. Nelly, eu quero te falar uma coisa. Eu gosto de você. Pronto, falei. Truque? Não. É truque! Não. Eu sou burro, mas não sou tanto. Você já me disse isso mil vezes, Amelinha. Chega, agora para! Eu não... Acabou de mentira! Eu não chega mais, mentindo, não quero mais! Idiota, não tô mentindo! Você mentiu a sua vida inteira. Me dá uma chance. Hein? Você tem um minuto pra me convencer que gosta de eu. Ai, Nelly, que isso? Que maluquice é essa agora, hein? O tempo tá passando. Aprendeu a ver horas, né? É. 55 segundos já. Tá bom. Eu sempre fui louca por você. Eu sempre te quis. Só que eu não podia admitir isso, porque você era um peão da fazenda e não cabia bem pra uma pessoa como eu. Eu sei que pode parecer bobagem, mas eu não queria. Eu não queria que as pessoas olhassem pra mim e rissem de mim. Eu não queria, porque você é um peão, um chuco, um ignorante. É isso que você é, Nélio. Só que cada vez que eu te olhava, cada vez que eu via você chegando perto de mim, eu te queria, eu te adorava. Eu queria você perto de mim, eu queria você pra mim. Só que quanto mais eu te queria, mais me dava raiva, porque eu não podia te querer. Eu ficava com medo, né? Eu ficava com muito medo disso. Então cada vez que eu te xingava, cada vez que eu te chutava, era uma tentativa desenfreada de não dizer pra você que eu te amava muito. Que eu era louca por você, é isso. Porque essa é a verdade, né? Eu te amo. Acredita em mim. Acredito. Confesso, acordei achando tudo indiferente. Volta pro seu quarto. Eu te faço uma declaração de amor e você me manda embora pro quarto. Sou comprometido com outra mulher. Eu sabia que eu ia me arrepender de falar isso. É mesmo exagero ou vaidade? Eu não te dou sossego, eu não me deixo em paz.